As diretorias deveriam ser remuneradas mesmo, porque as pessoas dispõem de tempo, às vezes abdicam das suas atividades pessoais e profissionais para se dedicar a um clube de futebol, né? Por mais que a gente seja torcedor, que as pessoas gostem de um time e tudo mais, mas tem esse fator muito importante, né? E eu acho que o Fortaleza, por exemplo, mais perto aqui de nós, é um exemplo de que fazendo uma coisa organizada, uma coisa bem realizada, tem toda a Credibilidade, credibilidade e a né? perspectiva de dar certo. Eu acredito que sim, esses modelos associativos deveriam se organizar melhor para remunerar os seus diretores. Acredito que sim. Eu concordo plenamente. Ninguém trabalha de graça, não. O futebol é um negócio difícil. Futebol é uma matéria muito específica. Envolve muitos interesses, gestão de grupo, vestiário é um negócio sagrado. Eu, quando era diretor, não entrava no vestiário. Tem gente que adora entrar para sair foto nos vestiários, né? Você gosta de ver o pessoal trocando a roupa, não sei. Deve ser. Né? Deve estar Eu naqueles era outros diretor usos, do opções, ferroviário, eu né? não andava no vestiário. Deve estar azul. Eu passei a Show de andar em bola. vestiário quando eu era diretor de futebol. Aí, no time de 2013, eu andava lá. Mas eu via cada coisa. Jogador dar murro no armário, chutar a porta. Ali é um momento de tranquilidade. Eu respeitei, sempre respeitei o espaço dos jogadores. Tem aquela reza lá, aquela coisa ali. Eu não entrava, né? Ficava eu, ficava na época, o coordenador técnico também ficava mais afastado. Chicão ficava com a gente. Mas tinha gente que ia lá. Pai Nosso que está no céu, rezava. Participa, tem gente que gosta, né? Eu acho que cada um na sua. Ali é uma guerra, os guerreiros que vão entrar em campo não sou São eu. os Mas gladiadores eu ali, né? respeito, eu entendo que cada um entende de um jeito diferente. Mas futebol é uma máquina de produzir malucos. Você vai fazer tudo isso aí sem remuneração, né? É delicado demais esse assunto. Então, Fortaleza está certíssimo em remunerar baseado no orçamento que ele tem anual, aquela parte daquela verba é limitada a um percentual para do mesmo maneira que contrata um jogador, contratar o diretor jurídico vai trabalhar de graça? Um cara estudou a vida toda para ser advogado, Por de amor. conhecimento, direito esportivo, por amor. Não existe mais isso, né? É até uma forma do sujeito ser cobrado também, né? Porque dessa forma Claro. ele recebendo ali, ele Fica. tem mais. Quem estiver acima dele vai ter um pouco mais de respaldo para chegar de amigo. Cadê o resultado aqui dessa sua gestão aqui? Não É está a funcionando. base do profissionalismo isso aí, né? Então é. Mas esse tabu derruba gente no ferroviário. Clóvis Dias, quando caiu, depois de 4 anos vitoriosos, porque foi bicampeão, quase foi tri. Em 97, se aproveitaram de um terceiro lugar para criar toda a instabilidade política. Clóvis Dias acusavam Clóvis Dias de se remunerar na venda dos jogadores. É, eu me lembro muito dessa história aí. Né? Agora, novamente, ano passado, toda a diretoria era remunerada, quase toda, né? Que já começa errado aí. Um são, outros não são, A tem que ser todo diretoria, mundo. a do ano passado, quando estava o Nilton ainda presidente. Tinha gente que era remunerada, tinha gente que não era Era uma remunerada. gestão. Ah, tá. E é para ser 100% das pessoas remuneradas. Ninguém pode chegar lá e não quero remuneração, não. Todos têm que ser. Ou faz para um, ou faz para um, todos ou não faz para nenhum. Eu acho que o certo é assim. E até porque existe previsão estatutária para isso. Ninguém está falando um negócio assim absurdo. Isso aí está previsto no Estatuto Ferroviário, tem mais de 10 anos, isso já está previsto.